de ranger os dentes e tem problema na dele, então vou tentar resolver o problema dela hoje. Enquanto o Dr. Vitor caminha pela faculdade para chamar a aluna para o atendimento, é interessante ressaltar que o bruxismo é uma desordem funcional possivelmente relacionada a fatores genéticos, a situações de estresse, tensão, ansiedade ou a problemas físicos de oclusão ou fechamento inadequado da boca. É importante consultar um dentista quando haver dentes desgastados, danificados ou sensíveis, dor no maxilar, nos ouvidos, ruídos e na mandíbula travada. Ana era uma aluna bem estudiosa, tirava ótimas notas. Com a pandemia, Ana, assim como todo mundo, enfrentou o isolamento social e, infelizmente, estudar não passou a ser como antes. As avaliações eram feitas online e as notas não abaixavam. Eram ótimas. Mas havia um problema que Ana não percebia. Ela não estava aprendendo de verdade. Com o retorno das aulas presenciais, a vida de Ana virou uma bagunça. Já não era mais fácil estudar e suas notas caíram bastante. O estresse e a ansiedade só aumentavam. Durante as noites, Ana começou a ter episódios de apertamento dos dentes. O estresse do seu dia a dia passou a causar em Ana um problema não esperado: o bruxismo. Ranger os dentes é um ato involuntário e não tem cura, mas tem tratamento. Existem vários tratamentos e os mais utilizados são o uso da placa mil relaxante e a aplicação de botox no masseter. Contudo, outras medidas para aliviar o estresse são interessantes, como praticar bons hábitos de sono e evitar cafeína à noite, que pode ajudar a reduzir o bruxismo, bem como outras medidas, sendo elas realizar fisioterapia e cuidar da saúde mental. Muito obrigada, este é o nosso trabalho.